para mim é uma forma de terapia. Porque quando eu tô estressado, eu vou na garagem, passo um pano no carro, fico mexendo, aí de repente, sabe, você vai se divagando ali, olhando ali, o estresse vai embora. Essa Ranger aqui, eu comprei mais ou menos há uns 5 anos atrás, de um amigo meu. E o projeto era pra gente montar ela documentada pelo ano dela de origem, que seria 68. Mas como não foi possível, ela foi montada em cima de um chassi de uma 80. Uma Ford 80, então a característica é a mesma. Então ela, a gente estilizou ela para ficar parecida com a Ranger 68, né? Ela tem todos os detalhes da Ranger 68, tem os espelhos, a mecânica é da Ranger 68, é um motor 302, né? Então não tem comando, é um motor original, é automática com câmbio Power Glide de 3 marchas. Então é uma caminhonete gostosa de dirigir, não tem muito que pegar a estrada e passear, é como se fosse um Landauzão. Quando eu comprei esse carro, ele já estava legal de lata, né? Já tinha feito a funilaria, tudo. Como os caras não conseguiam fazer a documentação dele, depois tudo certinho fizeram, então deixaram a mecânica de lado. Aí eu fiz a mecânica, que estava com muito vazamento de óleo, estava um motor meio fraco, então trocou tucho. A gente deu uma melhorada no motor. Fizemos um upgrade nesse motor, aí colocamos um escapamento dimensionado, né, para ela ficar com um pouquinho mais de potência. Aí depois eu coloquei uma injeção eletrônica nela, que é a Fitec, né, que foi um lançamento lá de fora, que ela substitui o carburador. E fiz os acabamentos internos nela, né. Liguei o ar-condicionado, que estava desligado, estava tudo estragado e tal. Arrumei e dei uma melhorada, então o carro ficou muito confortável para se usar, né. Na minha vida todinha, você usava mesmo o carro sendo novo antes, tinha aquele cheirinho meio de gasolina, aquela coisa toda. E os V8 sempre foram aquele ícone, né? Considerados beberrão. E ao contrário, não são carros tão gastão assim, né? Se você saber usar o carro, ele não é tão gastão assim. Então é a graça, eu não gosto desses carros modernos, com muita tecnologia, né? É o tipo do carro que é para você usar só esses carros. É um carro feito para você usar só e mais nada. Não dá para você curtir ele. Esses aqui não, você limpa, mexe no motor, aperta um parafuso, sabe? Troca uma mangueira, mexe. É gostoso, quer dizer, se torna prazeroso, entendeu? Acaba sendo um lazer acaba sendo algo assim que você medita, entendeu? Eu acabei pegando um carro, hoje eu tô com 5 carros antigos, então para você ver que é uma coisa gostosa, né? Então você tá ali mexendo, então você vê que os carros estão sumindo, a tecnologia tá tomando tanto conta hoje que você não vê mais isso daí. Então quando você tem um carro desse aqui, acaba sendo um prazer assim que não tem nem como você narrar, né? Como o prazer de ter esses carros, de você curtir, de você pegar uma estrada. Essa daqui é a F100, né? Um motor 302, como já foi visto. Aí temos esse projeto aqui, também é uma C10, está com motor 327 do Camaro. É um carro muito gostoso.
tá bem de andar, tá com uma mecânica forte, gostosa, um câmbio quinta marcha e temos também um outro que é essa veraneio, uma veraneio 76, tá? Toda uma veraneio deluxe mesmo, ela tem completo todos os detalhes dela, então a gente deixou ela bem estilizada da época. Aí também foi colocado uma mecânica 350 nela, um motor zero que veio dos Estados Unidos, é o motor do Camaro. É um carro muito gostoso de andar, já fui viajar, já fui até para Minas com ele. Muito bom. Isso é um projeto, né? Aí temos aqui também esse Fusquinha. Fusquinha 68. Né? Tem uma mecânica também um pouquinho melhorada. Era o 1600. Foi colocado um comandinho. Foi feito uma coisinha aí para ele ficar mais espertinho. Mas é todo original, com hardtop. Hardtop da Porsche. Então, um carrinho muito gostoso. Um carro que foi muito tempo propaganda da EMP. Aí eu adquiri esse Fusquinha 1968. E esse daqui é a minha coleção, é os brinquedos que eu tenho. Só tá faltando o Opala, teve um probleminha mecânico, está na oficina. Mas esses daqui são alguns da minha coleção. Só o fato de você estar no meio desses carros antigos, que são muitas pessoas, é uma paixão assim grandiosa, que você acaba sendo conhecido sem mesmo você saber que você é conhecido. Os caras só de ver seu carro, oh, o carro é do Falcão, eu conheço, não sei o quê, porque o cara já viu, alguém falou. Hoje em dia tem muitos grupos, né, de WhatsApp, o caramba, que troca informação sobre os carros. Então você acaba adquirindo um conhecimento muito grande. As amizades, quando você tem um carro antigo, não tem fronteira.